Oi, gente linda do canal Cláudia Leones, minhas amigas e amigos queridos e amados. Olha o trabalhinho simples que eu acabei de confeccionar. Eu fiz para doar uma menininha, né? A mãe dela já fez uma saída de praia na minha mão e amou a saída. E eu fiz esse shortinho para quando ela for à praia usar. E ficou um charme, ficou uma gracinha. Esse verde, esse azul mais claro, que no caso é um verde água, mas para mim isso é um azul. Destacou bastante, o amarelinho também, ficou muito lindo, né? Eu gostei muito. E aí eu vou entregar para ela, tirei o dia pra fazer isso aí, fiquei sentada por conta desse shortinho, uma gracinha. Já tinha presenteado uma menininha da mais ou menos do mesmo corpo, fiz pelo tamanho da outra menininha, não tive medida nenhuma. E se você gostou, deixa seu like. Se não é inscrito no canal Cláudia Leone, se inscreva, vem fazer parte da nossa equipe maravilhosa, né? De gente linda. Beijo, compartilhe se for o caso, né? Se gostar. Beijo, gente linda.